Bom dia, boa tarde, boa noite. Estão vendo aí essa coisa maravilhosa? Chuva! A coisa mais linda do mundo que se pode ver na natureza é a chuva. Porque a água é uma das coisas mais maravilhosas que existe sobre a face da terra. Porque sem ela ninguém vive, né? Aonde é formada ninguém sabe. O que a gente sabe é que na mesma época, todo ano ela chega. É bom para mim, é bom para os animais, é bom para as plantas. E é lindo de se ver, olha aí. Agora a gente fica aqui dentro de casa, só ouvindo, olha a pancadinha dela batendo na telha, ó. Mas olha como é gostoso. É um som diferenciado. E aqui do lado de fora, é essa coisa linda, maravilhosa, né? Quem gostou, curta, compartilhe e viva a natureza!